But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel loose. Nossa, que meu braço já tá, não tô mais aguentando segurar. Ah, não é possível. É verdade. Tô na loja de balões, olha. É que tem um monte de coisa de festa, preciosa. Tem uns balões aqui. Ai, que bonitinho. Olha só, já tem pronto aqui, ó. Olha que bonitinho, assim, ó. Aí tem esse daqui, tá escrito te amo, saudades. Tá 11 reais, ó, não tá caro. Olha esse daqui de cacto. Aqui de unicórnio, preciosa, que fofinho. Mas esse tá 27,50, olha. Vou ver aqui se tem alguma coisa pra levar. Mas eu acho que não tem. É... não, acho que não, preciosa. Talvez um... ah, não, tem um legalzinho aqui embaixo. Nossa, tô perdida. Olha esse daqui, ó. Diferente. Tem da Mini, esse tá 24. Ah, é um balão só da Mini, ó. Eu vou ver, olha, eu pensei em pegar de coração, sabe? Só que eu acho que eu vou pegar só balão. Olha, esse aqui tá escrito Love. Bonito, deve ser transparente e o escrito dourado. Eu vou ver. Olha, essas daqui é bonitinhas demais, eu adoro. Essa tá 22, olha. Eu vou pegar de... sabe do quê? Lisa, sem nada. Eu tô perdida, tô com a cabeça no mundo da lua, preciosa. Ah, vamos escolher uma velinha, preciosa, junto comigo. Vamos escolher uma velinha, titias. Já escolhi, entendeu? Porque eu adoro essa cor aqui de rosa. R$5,99, olha. Bonita. Rosinha, dois. Ué, mas não tem o negocinho de acender, não dá pra ver. Será que tá torto? Deixa eu ver se tem outro aqui. Bonita, né? Essa daqui, ó. Bonita. Rosinha. Mas eu não tô achando a ponta. Ah, não. A ponta tá dobrada lá dentro. Preciosa. Vou pegar essa daqui mesmo. Esse tonzinho de rosa. Também tem o branco. Tá bonito. O branquinho. Mas eu vou pegar esse tonzinho aqui. Acho que ela vai gostar. E sabe o que eu vou pegar? Aqueles... é, aquelas velinhas que soltam várias faíscas. Que faz alegria, né? Olha aqui que bonitinhas, olha. Tem essas daqui, ó, assim, mas é que eu queria era aquelas fininhas, sabe as fininhas? Mas eu vou pegar essa daqui mesmo. R$5,99. Ah, essa daqui, ó. Essa daqui que eu queria. Mas acho que eu vou pegar essa daqui mesmo, viu? Porque essa daqui, ela é mais... o fogo é mais bonito, né, de se ver. Vou pegar essa daqui, então, preciosa. Pra minha bichinha. Vai ser uma coisa muito simples, sabe, econômica. Em casa, e aí se Deus quiser, depois eu faço uma mais bonita, uma festa mais incrementada, né? Aqui tem muita coisa de decoração, olha que legal aqui atrás, o que tem?
Mas eu não vou pegar nada demais. Ó, lá em cima. Tem umas coisas penduradas. E aí eu vou ver o que, que tem aqui de balão, porque eu acho que não tem balão rosa. Olha, se a festa fosse do Palmeiras, já tem aqui, ó. Coisa do Palmeiras, aquele ali, não. Não. Eu não vou fazer brigadeiro nem beijinho. Aqui eu achei mais coisa de festa e mais balão. Voltando pra casa, fui assaltada, preciosa, socorro. Tô chateadíssima. Não, não tô chateada, eu já melhorei, entendeu? Mas aconteceu uma coisa que eu errei, eu vi o preço errado do negócio, nossa senhora. Mas em casa eu mostro pra vocês o que eu comprei, tá aqui as coisas na sacola, ó. E aí eu tô me sentindo, tipo, muito blogueirinha, preciosa. Porque o cara me parou na rua, um menino me parou na rua, tá bom? Me respeite. Pra perguntar o que, que ele usa no cabelo dele, porque ele quer deixar o cabelo dele crescer um pouquinho mais, pra deixar o cabelo dele cacheado. Lá foi eu receitar, né, Salão Online. Salão Online me nota, pelo amor de Deus, eu passei tudo da Salão Online pra ele. Parecia uma médica receitando remédio, assim, sabe? Tudo da Salão Online. E aí eu não sei, né? Estamos aí, Salão Online, por favor, me nota, tá? Comprei uma bexiga lá na loja, no preço de R$11,00, fui feliz pelo caixa, cheguei no caixa por R$27,00. Eu comprei pra minha filha linda, você merece, viu? Você merece. Cheguei em casa, vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei. A Jade já tá pegando as coisas. Não foi muita coisa, pessoal, só coisinhas básicas. Olha, peguei esse coisinha aqui, olha. As meninas estão gritando feito doida de borboleta, porque sim, o tema vai ser esse aí. Era um, agora vai ser outro, entendeu? Já que eu fui assaltada lá no, na loja, preciosa, se eu falar. Olha só, borboletinhas, pra eu deixar de enfeite, cuidado, filha. Foi R$8,00, eu acho, preciosa, esse pacote aqui. Pra colocar mais um enfeitezinho na mesa mesmo, pra deixar a mesa bonitinha. Aí eu comprei, cadê aqui? Comprei isso daqui, olha. A mamãe vai dar. Olha só, da Maria Clara e JP. Olha que bonitinha, já de quê? São tipo saquinhos de doce, sabe? Que já é tipo pra você dar de lembrancinha das festas, se você for fazer esse tema. É legal, só que eu peguei porque eles amam assistir. Então eu comprei pra eles comerem agora mesmo, sem nada assim de esperar a festa. E as coisas da festa. Aí eu peguei essa bexiga, que foi o que me causou toda a confusão, preciosa. Porque eu vi lá o preço de R$11,90.
Fiquei feliz com o preço. Falei, R$11,90 o preço tá bom. Porque é um balão que já vem todo cheio de borboletinhas. Porque você concorda comigo? Porque gastar dinheiro com balão é uma coisa complicada. A gente tem que economizar. Eu sempre compro na Shein. Lá tem tudo que é balão. Eu coloco o nosso cupomzinho de desconto. Fica muito baratinho. E o preço compensa. Porque são coisas lindas e balão de qualidade. Beleza. Só que não deu tempo de comprar lá. E aí eu pensei que eu ia pegar por aqui mesmo, porque a gente não vai fazer uma festa grandona, porque agora não tá. Aí eu fui lá e comprei esse balãozinho aqui, falei, o preço tá ok. Tô doido por causa do negócio da Maria Clara, ela tá feita, preciosa. Eu que comprei pra ele, é doce. É doce, meu amor. É gostou, né? Pode abrir, filho, você consegue? Se você conseguir abrir, você abre. Tô com medo desse tripé, pessoal, porque ele tá tão ruimzinho. Tem que tomar cuidado. Opa, opa. É da Jade, gente. A mãozinha tá aqui, eu me pedi. Peraí. Eu quero três. Nossa, que duro. Nem eu tô conseguindo abrir direito esse trem. Esse não vai. Nossa, que oi. As mãozinhas me pedindo aqui, ó. As mãozinhas. Ó, pega aqui um negocinho. Pega aqui, meu amor. Deixa a mamãe ver. Que lindo. É que bom. Tá bom, meu amor. Voltando, preciosa. Eu comprei isso daqui, paguei R$27. Cheguei no caixa, a moça passou R$27. E eu querendo economizar, achando que eu tinha tirado a sorte grande, que tava R$11, né? Enfim, passou, já foi, fazer o quê? Minha princesinha merece. Aí eu peguei aquela velinha lá que eu mostrei pra vocês, olha. Que é essa daqui, ó. Eu gosto dessa corzinha rosa bem clarinho. E essa daqui é coisinha de... Ela vai amar, ela vai ficar muito feliz. Aí, sabe o que eu pensei em fazer, vida? A gente imprimir umas borboletinhas no Google, né? Só pra colocar em cima do bolo assim, sabe? Bem simples, bem pouquinho assim, só pra colocar em cima do bolo pra ficar bonitinho. E tá ótimo, best, tá maravilhoso. Hear me out, hear me out.
what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but not. Tô vendo. Ela tá sem roupa. Cocô. Tem cocô no chão? É o negócio, né? É a sujeirinha, meu amor. Gusto, acho que não. Acabei de pegar, não tinha nada. Vai limpar o chão aqui dentro, tá, papai. Depois aí. Tranquei a rapaziada todo ano na sala pra poder conseguir passar pano aqui. A mãe colocou todo mundo pra dormir agora. Já escovaram os dentes, coloquei pastinha na escovinha deles, até já. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every... Eu não lembrava nem a última vez que eu passei um paninho no armário, assim, por fora, sabe, Preciosa? Porque... Tá, a Jade, ela mexe com a mão suja, melada, tava tudo cheio de marca. Aí tá tudo limpinho. Essa toalha tá aqui porque a gente tava usando pra secar, o Ney, né, tava usando pra secar a mão quando ele lavava a louça. O bichinho lava a louça, hein? Olha só, a montanha. E o bichinho trabalhou hoje, Preciosa. Ok, não tem louça mais suja, tá tudo limpinha. Preciso lavar esse negócio aqui da pia. Fogão limpo, armário limpo. A única coisa que tá me incomodando, ali em cima, aquelas coisas ali em cima, nossa senhora. Eu preciso colocar ali embaixo da pia, sabe? Arrumar embaixo da pia pra guardar as coisas, principalmente essas coisas grandes, assim. E ali em cima da geladeira, que eu tô cansada de organizar em cima da geladeira. O Ney faz uma bagunça que você não tem noção. Ele não consegue se controlar. Em cima da geladeira fica cheio de treco. A geladeira é baixinha, dá pra ver tudo que tem ali em cima. Fica uma muvuca, aí parece que a casa nunca tá organizada. O Ney já cuidou das crianças pra elas irem dormir, escovar o dente, tomar um banho e foram dormir. E aí o Ney... Querida, vem cá. Vem cá ver essa vida boa aqui. Chega mais. Chega mais, compadre. Comadre, né? Você, ah. Ah, se você posso conseguir. Ah lá. Ah lá. Ele acha que porque ele lavou louça, ele tem direitos. Agora sim, o ano começou. Futebol. Eu tenho direito a muito mais, viu? Você acha? Falei pra ele assim, a bateria tá acabando, né, amor? Falei pra ele. Aí ele falou, é, mas tem um pouquinho guardado ainda, viu? Nem te conto como que ele quer gastar esse resto de bateria que falta. Aí amanhã minha missão fica. Vou lavar o quintal. Tão ao E. Então eu vou lavar o quintal aqui. E o banheiro. Lavar o quintal e o banheiro e fazer comida. É minha prioridade. E fazer as coisinhas da festa da Jade. Encher balão. Vou fazer comida para as crianças comerem. E vou fazer um bolinho. O Ney vai no mercado bem cedo. Ele falou que vai bem cedinho. Que é para poder dar tempo de fazer tudo. E aí eu esqueci de mostrar que eu comprei nossas americanas, né, Preciosa? A Jade tá gritando, amor. A Jade tá chamando você. Tá escutando, Preciosa? Abaixa aí. É melhor abaixar. É que ela tá ouvindo só agora. É, eu tô falando com você, Preciosa. Ela tá ouvindo. Fazer a mágica do papai. Ah, escuta só, escuta, escuta. Ela chama papai, você acha que ela chama mamãe? À noite ela chama papai. Gente, tá muito abafado, a janela tá aberta, tá abafado. E aí eu comprei lá no Lojas Americanas esse daqui, Preciosa, olha. Deixa eu vir aqui claro com vocês, que ninguém merece, né? Fica meio escuro.
Vem para a luz. Vamos para a luz. Pronto, aqui na cozinha. Olha, comprei essa água micelar da Cicatricure. Achei que tava caro, mas eu comprei. Acho que tava R$18, 200ml. Não é esse preço que eu pago na internet, é mais barato. Só que a necessidade era tanta. Tá até frouxa aqui, ó. Esse negocinho aqui, ó. Tava lá faz tempo, eu acho que tá até com pó. Mas eu comprei água micelar pra limpar minha pele, sabe? Porque eu tô sem nada pra limpar a pele. Quando eu vou, depois que eu lavo tudo, eu gosto de passar alguma coisinha assim com algodão. Porque aí você tem certeza que tá limpa quando o algodão sai limpo, né? E eu escolhi esse daqui, ó. Esse kit, shampoo e condicionador, preciosa. Da Reconstrução Completa, tá escrito a Dove. E é isso, best. Foi isso que eu comprei lá nas Lojas Americanas, todo canto. Oi? Não, e fez cocô? Peraí, vou pegar. Aí agora eu vou limpar minha pele, né, e vou dormir. Queria comer alguma coisinha, mas eu acho que eu não vou comer nada, não. Porque senão eu vou ter que fazer o quê? Uma tapioca, uma crepioca. E a minha bateria já acabou. Ai, preciosa, eu tô tão ansiosa pra fazer a festinha da Jade amanhã. É, vai ser bem simples, porque a situação, começo de ano, nossa, não é fácil, preciosa. Então, a gente vai fazer só o bolinho mesmo. O Ney vai comprar os ingredientes amanhã, porque não tem nada, só leite. Não tem ovo pra fazer, não tem massa pronta. Então, o Ney quer que eu faça pão de ló. Mas eu acho que eu vou fazer uma massa pronta de coco da Freshman, que não tem erro. Sai sempre fofinha, é uma delícia. E aí, eu vou pedir pra ele comprar... Acho que assim, eu vou fazer um brigadeiro, alguma coisa assim pra colocar por cima. Ela vai amar, o importante é ter a velinha, sabe? E os balões que eu comprei. Enfim, vai ficar lindo. Aí a gente vai imprimir umas borboletinhas pra poder colocar também de enfeite. Acho que vai ficar incrível. Vai ser bem simples mesmo, preciosa, porque é de acordo com o que a gente pode hoje. Só que eu não vou conseguir deixar minha bichinha sem cantar parabéns. Ela viu o ano inteiro, todo mundo cantando parabéns pra todo mundo. Ela vai ficar muito feliz, eu tenho certeza. Então, agora, esse ano, a gente não pode mais, se Deus abençoar, o ano que vem vai ser bem melhor, a gente vai poder fazer a festinha. Ney tava até falando pra mim, amor, a gente tem que fazer, a gente combinou alguma coisa, esqueci o que que era, que a gente combinou, assim, a gente tinha combinado que a gente nunca mais ia passar Natal e Ano Novo em lugar que a gente não se sentisse bem, sabe? Porque, ai, a família quer, a gente faz o que a família quer, sabe? E a gente tá lá mal, mas só pra fazer a vontade dos outros. A gente combinou que nunca mais ia passar por isso, já que o Natal pra gente é uma data muito importante. Aí ele falou, agora a gente vai ter que fazer outra promessa. Ele falou, outro combinado. É, não vamos mais passar janeiro apertado, porque todo janeiro a gente passa assim, ó. E aí, YouTube também, né, dá uma diminuída e tal. Então, assim, vai ser o que a gente consegue fazer, mas ela não vai ficar sem, preciosa. Ela não vai ficar sem o parabenzinho dela. E aí, enfim, né, porque achei que... Enfim, você entendeu, preciosa. É porque tem sempre aquele comentário que julga, né? Fala, ai, nossa, vocês deviam fazer assim, vocês deviam fazer assado. Mas é o que a gente realmente consegue e com muito, muito amor. Então, amanhã você vê, preciosa, que a gente vai preparar aqui pra elas, com muito carinho, pra Jade, segundo aniversário da minha bichinha, não vejo a hora, tá bom? Muito obrigada por estar aqui, eu sou muito grata por você estar aqui, graças a você tudo isso acontece, então deixa o like, se inscreve, me segue também lá no Instagram, temos a nossa lojinha lá na Shopee, se você quiser ir lá visitar pra você ficar mais linda ainda do que você já é, preciosa, então se inscreve, deixa o like, comenta muito, coloca muito coraçãozinho aí nos comentários, eu vou ficar muito feliz. 1 milhão de vezes obrigada e beijo, até o próximo vídeo, sua linda.